Você vai cortar o cabelo, filha? Aqui o primeiro corte de cabelo tá... Mentira, fiquei muito feliz. Gente, eu queria muito cortar o cabelo dela, mas o cabelo da minha filha demora muito a crescer. Muito tempo querendo cortar o cabelo dela e eu não consegui cortar. Então eu vim aqui com minha tia. Vem cá, não, vem cá. Eu vim com minha tia linda, maravilhosa, que sempre arruma meu cabelo. E eu escolhi ela pra cortar o cabelo da Aninha, né? Falou, oi? Você gostou de cortar o cabelo? Fala. Vou cortar o cabelo, gente. Amei. Cara, eu só tirei as pontas. Amei, só que não. Então, gente. Hoje realmente é o dia que a gente tá indo embora, despedindo das nossas férias. Estou muito triste por isso, porque as nossas férias acabou, né, Aninha? Acabou, não? Então, eu vou mostrar pra vocês. A gente vai pegar o avião. Primeiro a gente vai almoçar na casa da minha tia, depois a gente vai pegar o avião e ir embora. É muito triste. Então manda beijo pras meninas. Fala tchau, pessoal. Tchau, fica com Deus. Até mais. Fala, Aninha. Bom, pessoal, agora eu estou aqui no aeroporto. Já são 6h30. Nós já fizemos check-in. Nós já despachamos tudo. Trocamos a Ana. E dessa vez agora a gente vai comer. Estamos aqui no Subway. E vamos lanchar. Esse eu só vou mostrar pra vocês um mini vlog mesmo de como vai ter a nossa volta. Se por acaso vai ter uma diferença, a Ana vai sentir uma diferença. Ela dormiu na parte da tarde, mas agora ela não dormiu, ela já tá cansada. Meu voo tá marcado pra 7h55 e ele vai ser... E ela vai já estar com sono, né? Então, acredito eu que ela vai dormir. Eu espero que eu consiga fazer como foi na vinda. Que ela brincou no aeroporto e na hora de embarcar ela dormiu. Minha irmã tá comigo. Falou oi. Gente, eu ainda vou convencer minha irmã a gravar um vídeo. Eu vou tentar gravar um vídeo bem legal. Talvez alguma tag aí, mostrando pra vocês um pouquinho da minha irmã. Então eu vou aqui comer meu Subway. E aí... eu mostro pra vocês depois, tá bom? Um beijinho. Você tá indo pra onde? Você tá cantando a Peppa Pig? Ela é feia. Cadê o nosso avião, Aninha? Mostra pro pessoal que o nosso avião tá ali atrás. Gente, a gente chegou aqui no setor de embarque. Não, já passamos pela revista e agora a gente vai embarcar. Agora estamos aqui dentro do avião, aguardando decolagem, só isso. Não deve demorar muito, eu vou tentar ver se no Rio eu consigo fazer com que ela tire foto com o piloto, na cabine. Mas não sei se ela vai ficar acordada até lá, tomara que sim, né? Pra poder tirar a foto. Não fiz isso na vida. Muito legal, a pergunta,
E quando eu falei que aqui era apertadinho, só pra vocês terem uma ideia. Aqui, se eu esticar meu braço... Claro que eu não paguei. Isso aqui é classe econômica, né, gente? Ensinou? Só direitinho? Mamãe. Tá. Olha. Olha. Ah, mamãe. Oi, amor. É? Acabou. Acabou. Fala boa noite, pessoal. Legal.